pessoal, beleza? Tudo bem? Eu sou o André? Isso, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, é, como vocês viram no último vídeo, foi uma atrapalhada atrapalhada total. A gente morreu duas vezes. A gente não, eu, né? Assume os seus erros, assume as suas cagadas, né? É, a gente morreu duas vezes, mas foi até bom porque a gente acabou descobrindo o, o Mike, né? A gente acabou indo, encontramos o Mike. O Mike fica aqui, ó. De, é, depois que termina essa estrada aqui, ó ela continua ainda para cá e fica mais ou menos aqui tem um complexo de prédios de umas construções que você acaba encontrando o Mike ou é aqui ou é aqui a gente morreu na tentativa de vir aqui né na nesses complexos tem uns complexos aqui antes de chegar nessa vila então você passa aqui e você pode encontrar o Mike é aqui ou nessa daqui de baixo nesses dois complexos aqui que ficam meio esse aqui é muito à vista esse aqui você tá passando na estrada você já encontra ele tanto é que eu morri nele aqui e esse aqui já é mais escondido. Então você tem que vir aqui e você acaba encontrando. É, pode encontrar ele aqui. Beleza? Só que dessa vez, como a gente tá passando muito frio. E essa noite foi uma noite longa, comprida e friorenta. É, vamos, é, esse vídeo aqui, que nem eu falei no, no finalzinho do último lá, é, a gente vai tentar fazer, vai tentar construir aqui. Então, sem mais delongas, vamos atrás das. Da, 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 da matéria, né? Do Da matéria, o oh, cabeção. Do, das, das madeiras, das madeiras, das toras, para poder construir isso aqui. Beleza? Então vamos lá começar aqui. Já vou começar aqui ó, com. Ah, eu tenho que fazer esses caras aqui, ó. Porque eu preciso guard ficar guardando é, esses caras aqui também, né? Deixa eu só ver um negócio aqui. Eu vou precisar aqui... Sai daí, rapidinho. Deixa eu tirar você daí. Tá me atrapalhando. Fica aqui, ó. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Na entrada, assim, ó. Aí. Liga aí. Beleza? Aqui, é... Precisa de 15 tábuas e 10 pregos. Beleza, os pregos eu acho que eu tenho aqui, ó. Prego aqui. Eu vou até colocar. Só que eu não vou colocar nesse aqui, não. Esse aqui seria de lingote ferro, lingote de ferro e cobre. Seria nesse aqui, ó. E 15 tábuas. 15 tábuas, 15 tábuas. Nossa, 15 tábuas é muito, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 só. Ah, é por causa desse cara aqui, peraí. 5. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Beleza. Então a gente vai colocar aqui. E aí eu consigo colocar já o cobre aqui. O do alumínio precisa fazer o de alumínio também, que eu estou cheio de alumínio. Esse aqui é cobre e esse aqui é alumínio. tá? Então eu já vou colocar os 10 pregos aqui. Eu vou, ter, eu vou ter que pegar 15 tábuas aqui também, de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza e aí eu consigo fechar esse cara aqui porque eu, eu tenho alumínio para fazer também então deixa eu pegar só os alumínios vou pegar todos os alumínios que a gente tiver que eu tiver aqui não tem aqui aqui tem um dois o oh, cobalto seria bom eu fazer o cobalto também né dois aqui não tem mais e aqui tem mais um só que aqui em cima deixa eu já colocar esses aqui ó Ixi, eu deixei fazendo aqui o que que foi que eu deixei fazendo ah tá já deixa fazendo esses caras aqui é, o, eu tenho cobalto aqui em oh, cobalto não é alumínio aqui em cima ó, que eu coloquei aqui nas comidas aproveitar já vou pegar um desse aqui Vou pegar esse cara aqui ó o alumínio não não fiquei pesado ainda não é o cobalto também esses aqui eu vou fazer eu vou fazer aço neles então me dá esses aqui para fazer chumbo ah, agora eu fiquei pesado peraí ai anda vamos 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 guerreiro ah bom Janeiro dia 13. Uh, dia 13. Janeiro, dia 13, é... quase 8 horas da manhã. Então a gente tem muito chão pela frente. Vou colocar esses caras aqui, ó. Não cabe mais. Aqui vai acabar. Deixa eu pegar um, um, mais um aqui, ó. E por aqui. E aí, não acabou não? Beleza. Tá tudo certo. É... Esse aqui eu podia colocar aqui também, né? Deixa eu pegar esse aqui. Se bem que. É, eu vou ter que pegar pedra. Não, tá. Tá, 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 tá. Deixa eu fazer esse daí. Deixa eu só devolver esse aqui ali. Sai da minha frente, por favor. O alumínio. Não, o alumínio não tem ainda. O que eu tenho aqui? Esse aqui. Esse aqui. Se bem que eu vou colocar um aqui. Aí, um, dois, três. Só pra arrumar, deixar bonitinho. Beleza? Aqui é alumínio. Esse aqui é alumínio. Esse aqui é o cobalto. Então, deixa eu colocar mais dez pregos aqui. E pegar quinze... 15... Não vai dar pra pegar quinze, né? Tá. Mas eu vou pegar aqui. Um, dois... Um, dois, três, quatro, cinco... 5. Tá, eu tenho que fazer 3 viagens. Que foi nesse daqui. Tá, então eu pego 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, então vai ficar faltando só 5 agora. Beleza. 10, então agora só mais 5. 5, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. E aí aqui eu consigo colocar o cobalto. Beleza, eu vou ter que fazer outra de chumbo também. Deixa eu só pegar aqui as coisas que já fizeram aqui. Deixa eu terminar esses aqui. Então é, eu tenho. Vou ter que fazer o chumbo também, né? Então vou ter que pegar. Tá. Aqui foi? Foi. Então coloca esse, esse, esse. é esse aqui não veio, né? Esse, esse, este, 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 este. Beleza, ficou faltando só um aqui. Tá. Agora deixa eu guardar o chumbo e o. o. O chumbo não, o, o cobalto e o alumínio aqui, ó. Beleza. Então, agora eu tenho que, vou ter que pegar um desses aqui para fazer prego. Cadê a minha. Nossa, essa zona toda aqui. Eu não sei nem onde eu coloquei as coisas, mas. Aqui, ó. Tá. Então, a gente faz aqui vai fazer o prego. Para eu poder fazer o, um de chumbo. De chumbo é o. Esse aqui é cobalto, cobalto e chumbo. Esse aqui, ó. Mais 15, 15 tábuas. Cara, minhas tábuas estão indo pro saco já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Beleza. Então, já temos o de. Aqui, ó. O de chumbo. Então a gente já pode colocar a chumbo aqui. Aqui, eu já vou pegar esses caras aqui, ó, pra fazer o um lingotes de aço. Aí. E aí, aqui é assim, ó. Lingote de aço você coloca um chumbo e um... Um chumbo e um, e um ferro. Aê. Lingote. aí E aço. Aê. E aê. Acho que dá para fazer mais um aqui, hein? Mais, mais dois aqui, né? Aqui não tem, aqui não tem. Acho que lá em cima tem, peraí. Aqui em cima, né? Aqui, ó. Aqui tem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza. Então, aqui, ó. É só eu fazer esse aço aqui agora, ó. Esse. Esse com esse. Esse com esse. E. Oh, droga. Errei. Esse com esse. E esse com esse. Beleza. Então aqui eu já conseguiria fazer. Deixa eu só pegar tudo que fez aqui agora. E a gente passa esses aqui. Pra. Cá. É, ficou faltando um aqui, né? Não, é sem problema. Bora lá. Vamos guardar esses aqui agora. Então aqui eu com. Cons... Não, é alumínio, chumbo e cobalto. Alumínio, chumbo e cobalto. Alumínio, cobalto e. chumbo. Aê, beleza, maravilha. É, o cobre. O cobre é que eu não. Ah, o cobre só tem um aqui, né? Tá. Mas é porque eu não tenho cobre aqui, né? O cobre eu tenho que fazer. É, eu tenho que fazer um, um, uma paradinha de cobre. Tá, então aqui eu tenho mais um desse aqui pra fazer. O de aço. Eita, nós vou ter que fazer o de, aço, o de aço. Então, me dá mais um desse aqui. Vamos aqui fazer mais um desse aqui. Prego. E aí a gente vem aqui e faz o de aço que deve ser chumbo aço. Esse aqui, ó. E vou precisar de mais 15... Eita, nós... Minha madeira foi toda. Um, dois... Opa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Treze. 13, 14, 15, beleza. Então a gente vem aqui e faz aqui, ó. E aí eu venho agora e pego o aço que tá aqui, ó. Todo o aço que vai ser feito aqui eu coloco lá. Beleza? Então, é, e aí a gente vai começar a já moldar a nossa, a nossa casa aqui, a nossa cabaninha aqui. Aliás, eu vou fazer. Na verdade. Na verdade, na verdade, na verdade. Vocês já perceberam que eu sou muito. <laughs> Eu nunca termino nada do que eu tô falando, né? Vocês já, já notaram isso, né? É muito ruim esse cara. Aí, beleza. Então, aqui a gente já fez 10 aços. Show de bola. Deixa eu só guardar esse aqui aqui. Esse aqui eu vou colocar aqui. Esse aqui eu vou colocar aqui também, que eu não vou usar agora. Tá. Eu quero fazer esse carinha aqui, ó. Aqui, ó. Eu quero montar esse cara aqui. Então, eu vou precisar pegar muita madeira. Muita madeira. Tá. Então, vamos lá pegar o carrinho. O carrinho... Ô, oh, Mike, eu vou ter que deixar você no chão, velho. Sério. Eu espero que você não... Putz, o problema é que se ele sumir, né? Eu não sei se ele some. Que aí eu vou montar essa casa dele aí, ó. Deixa eu ver só. Deixa eu só ver o que precisa pra montar Esse é a casa dele, né? Pior que a casa dele eu queria fazer na parte de cima. São 20 toras, 20 tábuas, 50 argilas, 70 tábuas. Meu Deus do céu. Ah, não. Não é difícil de fazer, não tá ah, vamos fazer primeiro vamos fazer primeiro essa parte de baixo aqui deixa eu já fazendo aqui ó um, dois, três então vai fazendo aí ó. um dois três beleza enquanto isso eu vou pegar o carrinho ah tá bom vai vou pegar aqui eu não tenho use o machado cadê eu não tenho machado tem ah tem que ah se eu for... tem que tem que deixar selecionado mesmo ah minha carne vamos pegar as carnes aqui ó Beleza? Aí a gente coloca esse aqui, esse aqui, esse aqui, aqui. Ué, não cabe não? Esse tem que cozinhar, né? Ai, ai, ai. Tá, vamos lá. Vamos cozinhar, deixar cozinhando aqui. A gente aproveita e já deixa fazendo mais água. Aqui é água, né? Então, deixa eu já... É, isso, lava a mão. Lava a mãozinha aí pra não ficar. Aí. Então. Põe água aqui. Aí, beleza? Põe água aqui, água aqui, água aqui e água aqui. E aí acende. Vamos acender o fogo aqui, beleza? Deixa eu só guardar essas coisas aqui. Ai, caramba! Aqui, eu tenho uma coisa para guardar aqui. Tenho esse aqui, aqui. Eu consigo guardar esse, consigo guardar esse, beleza. Tinha alguma coisa de couro que eu precisava fazer o arco e flecha, né? Aí sai, sai. Oh, meu Deus do céu, esse negócio aqui também é um saco, hein? Aí sai, sai. Aí o arco e flecha é a... o oh, caramba. O arco e flecha, deixa eu ver. Armas, arco. Eu consigo fazer na bancada. Esse aqui eu já consigo fazer na bancada. Então é dois couros e duas cordas, tá? Então já vamos fazer esse cara aí, ó. Dois couros. Dois couros e duas cordas. Para fazer a corda, eu preciso desse cara aqui, ó. Eu vou precisar de quatro, né? Dois couros e duas cordas. A corda a gente faz aqui, ó. Um, dois. Dois. Um, dois. Beleza. E aí, a gente passa esse, passa esse e passa a aljava. Beleza. Então, eu vou conseguir pegar agora as flechas. Cadê as flechas? Essa flecha aqui. A flecha vai ficar sempre aqui agora. Beleza. Então, se eu for atirar agora. Ah, não. Aí agora eu tenho que fazer o arco, né, cabeça? o oh, cabeça de bagre. Cadê o arco? O arco é um graveto e três cordas. Um graveto e três cordas. As cordas. Ô, oh, caramba. As cordas. Então, são três cordas. Eu preciso de seis. Desse aqui, aí. Seis. E um graveto eu o graveto tu... aqui. Beleza? Então a gente vem e coloca. Um, dois. Um, dois. E dois. Isso. E aí passa esse, passa esse e faz o arco. Ai, ah, não consigo fazer o arco. Porque eu. Peraí. Eu tenho que tirar esse cara aqui, ó. Eu tenho que tirar é, uma lança. Eu vou tirar essa lança aqui, ó. E aí eu vou ficar com o arco agora. Beleza. Então aqui, aqui e o arco. Show de bola! Então agora eu tenho um arco. Eu não tenho flecha Por que, que eu não tenho flecha? Ah, pode ser que A flecha 50% de quebrar Eu R? E? R? Como é que atira? Não atira, não? Eu esqueci como é que usa o arco Ah, mas eu já tô equipado com ela Não tô, não? Só fazer o que aqui agora? Ah Tá, né? Eu não lembro como é que é isso aqui. Eu deveria já, não deveria, não? Flecha de pedra. Ah, eu vou descobrir depois. Eu não sei o que. É alguma coisa que eu tô errando aqui, ó. Eu não lembro o que, que é. Já fiz a ah, Java. Ah! Ô, oh, cabeça. Tem que colocar aqui, né? Pra saber a flecha que você quer usar. Aê, agora sim, ó. Aí. Uh, beleza. Hum, cabeça de bagre mesmo. Tá, então a gente vai pegar esse carinha aqui agora. E coloca ele aqui na bancada. E esse aqui eu vou usar para pegar as madeiras. E a gente vai tentar começar a fazer aqui a parte do, do Mike aqui. Beleza? Então é o 3. Isso, 3. Então vamos lá. Vou começar a fazer essa parte aqui do Mike. Nossa, vai demorar, hein? Ah, então hoje vocês, vão, hoje vocês vão ficar aí com sono. Vai dar até sono. Um, dois, três, um, dois, três. Ah, esse aqui vai ser em homenagem à Cristina. A Cristina é que gosta. o oh, caramba, é aqui. Aqui. A Cristina é que gosta. Oh, meu Deus! A Cristina é que gosta de, de construção, né? Então. Deve ser arquiteta. Minha filha quer ser arquiteta também. Deve ser arquiteto. Pra gostar de ver construção, o arquiteto é o engenheiro, né? E eu sou muito ruim nisso daí. Um, dois, três. Beleza. Vamos voltar aqui. E aí a gente vai começar a fazer essa parte aqui já, ó. Vai, pega aí. Não dá pra ver nada, cara. Aí, beleza, hein. Aqui já foi, aqui... Quatro. Aí vai passando aqui, quatro. Beleza. É, aí eu vou precisar das... Ah, aqui, eu vou precisar da água aqui agora. Cadê minha carne? Minha carne queimada aqui. É... Aí pra apagar a fogueira aí, aqui eu tenho que jogar essa água fora, pegar daqui, vamos beber, joga água aqui, bebe mais um pouquinho, come mais uma carninha aqui, uma frutinha aqui, beleza. E come mais uma aí, beleza, beleza, tá bom. É, aqui tá cheio, tá? Então vamos lá. Eita, nois. Então aqui tem mais madeira? Não. Vamos pegar mais madeira aqui, ó. Aliás, eu cortei aqui, né? Peraí. Três. Um dois. Deve ter alguma jogada por aí. Deve ter voado longe. Tá vamos lá, vamos cortar essa daqui agora. Um, dois, três. Não. Eu venho pra água aqui, ó. Cadê você? Aliás, já vamos. Fica quieto aí, ó. É, não, não é uma boa, né? Eu tenho que enfrentar você aqui antes de... Não, dois. Não, é um, é um, é um. Ai, caramba. Caramba, velho. Vocês estão me lascando a vida, hein? Aqui não tem. Opa! Travada, travada, travada. Isso aqui é ruim de ver. Nossa, é muito ruim. Aqui já foi, quatro. Aqui, tá faltando uma. Aqui, ó. Duas. Aqui, quatro, duas. Duas, duas. Beleza. Ah, deixa eu colocar aqui, ó. Ixi, peraí. Peraí, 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 aqui. Eu vou arrumar isso aqui também, ó. Eu vou fazer isso aqui também, ó. São três toras. Um, dois, três. Que aí eu já subo aqui fácil, ó. E mais algumas. Aqui, ó. Um, dois, três. Aí. eu só arrumar aqui, ó. E aí eu posso subir com o carrinho aqui. Aí fica mais fácil de pegar, de trazer as madeiras para cá também, né? Só que aqui eu não vou colocar aqui, né? Aqui vai ser assim, ó. Beleza. Então, aqui... Ai, caramba! o burro! Aí. Então, aqui, ó. Aqui já tem... O uh, ruim é que são seis, né? Seis aqui. Aqui já acabou. Aqui, ó. Um, dois, dois, três. Um, dois... Três. Beleza. Acho que tá atrapalhando um pouco. Vou pegar lá mais madeira. Vou pegar madeira desse lado aqui agora. Aqui, ó. Tem uma aqui. E vou precisar de muito, é, muito machado, né? Dois, três, quatro. Ah, sabe o que eu podia tentar fazer? Mas eu não sei se é, aqui, se dá pra fazer o de, o de ferro, né? Deixa eu ver, peraí. É, deixa eu pegar essa daqui. Eu vou ver se eu consigo fazer já o machado de ferro também. Machado de aço, né? Machado de ferro. Mas já foi. Deixa eu ver aqui, peraí. É. Armas, machado. Cadê? Esse aqui. Três lingotes de ferro. E aqui eu faço. O problema é que é na bancada avançada. Ai, droga. Tá, deixa eu levar esse aqui. Não, não. Fica aí, fica aí pra eu saber qual que é a árvore que eu tenho que bater. Pedra, pedra, pedra. Tem uma pedra aqui? Não. Pedra? Não. Nossa, não tem uma pedra aqui, cara. aqui tem um aço só uma ah, pedra tem aqui ó beleza e um desse aqui é não aí vem aqui faz um desse e um desse beleza aí aqui ó eu já põe esse carinha aqui beleza e bora não para cá três né três vamos lá tentar terminar aqui de fazer pelo menos iniciar né a casa do nosso querido Mike Um, dois, três. Não, faltando uma aí, beleza, vamos lá. Aí aqui a gente já coloca aqui, ó. Um, dois, três. Dá a volta aqui. Aqui tá faltando quatro toras. Tá. Ai. Sai. Sai, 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 sai. Sai. Três. Um, dois, três. Beleza. E aqui não dá pra passar. Oh, uh, meu Deus. Tem que dar a volta mesmo. E aí, aqui, beleza. Nossa, isso aqui vai demorar, hein? Isso aqui vai demorar. Não tem problema, não. A gente faz aqui e vai fazer. Então, aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Vou pegar todos esses caras aqui. E aí já dá, pra fazendo, já dá pra ir fazendo aqui, ó. Seis. Seis. Três. Beleza. Então aqui... A bancada avançada... Deixa eu ver como é que faz a bancada avançada. A bancada avançada é essa aqui, ó. Ferro, cobre. O problema é que eu preciso de dois cobres. E aí eu só tenho um, eu acho. Pode colocar aqui por enquanto. Cobre, cobre eu só tenho um, né? Cobra só tem um. Se eu tivesse mais um cobre. Um cobrinho só. Um cobrezinho. Um cobre de um cobrinho. Não tem aqui, né? Deixa eu ver aqui. Não tem. É, eu não tenho esse cobre sobrando aqui. Só guardar esse aço aqui. Aí. Cadê o carrinho? Aqui. Eu vi que tem gente ali. Então deixa eu ir pro outro lado, né? Deixa eu ir pra esse lado aqui, ó. Engraçado, a, a, as árvores agora elas não estão crescendo, né? Eu tô abrindo aqui, ó. Tinha árvores aqui, tudo. Isso é bom. Isso é bom porque mostra que... É... é... É bom que, que, que mostra que tá cortando em volta, né? Que eu tô acabando com a mata em volta. Eu só preciso ficar esperto com aqueles caras ali, ó. Que eles estavam rodeando aqui. Dois. Três, oh, caramba. Solta. Esse jogo aqui, eu nem sei se ele tem multiplayer, mas seria uma boa se ele tivesse, né? Ajudaria bastante. Aqui. Quatro toras. Aí esse aqui já tem. Então esse aqui já começa aqui agora. E aqui. Quatro toras já tem também. Aqui não. Aqui tem duas só. Aí aqui. Então a gente consegue fazer mais duas aqui. Eu vi que tem um... Um amiguinho aqui, ó. Já vamos mandar pro... O rango aqui. Ó, mais uma madeira aqui, ó. Sobrando, vacilando. A gente coloca ela... Aqui não... Aqui. Beleza. Deixa eu só pegar o carrinho. Ó, a nevasca chegou de novo. Aqui, então vamos pegar aqui, ó. Ó. Ó eles ali, ó. Ixi, eu vou até sair daqui. Pra não chamar a atenção. Não, vou ficar longe desses caras aí. Não quero encrenca, não. No último vídeo eu morri duas vezes por causa deles. Não, ficar, ficar brincando com esses caras ainda não dá certo, não. O, o Big Boss ali, ele é ele é forte. Ele é forte e não... Tem que achar o tempo de bater nele. Porque dá para Ele é igual aos outros. Só que só é grande. Só bate mais forte e demora mais para morrer. Mas tem que acer... tem, tem que conseguir acertar o tempo de, de, de batida nele. Porque se ele der aqueles golpes de capoeira que ele tá dando ali, aí é, é. Ele tira. Ele tira bastante de vida. Aqui eu acho que já foi, né? Deixa eu só ver aqui agora. Aqui. E... Aqui. Aqui tem dois. Olha eles ali, ó. O é que eles podem querer vir aqui, ó. Me encheu o saco. Aí. eu sair daqui. Deixa eu ir pro outro lado ali, ó, Antes que eles me vejam. Se eles não gritarem, é porque eles não me viram e não querem. Não querem brigar comigo, não. Por enquanto. Aí tem que cortar rapidão, Tem que ficar dando essa volta aqui para não dar de cara com eles. Mas é aquele negócio, né? Mais cedo ou mais tarde. Esses caras vão vir para cima. Três. Como é que isso, isso aqui também demora para caramba, né? Bom, uma boa aqui seria o trator aqui também, né? Porque o trator ele, ele gasta ele gasta, não, ele consegue levar pequeno né? Não é, né? Não, não. É depende. Tudo depende, tudo depende. Porque você vai ficar pegando madeira com ele toda hora. Ah, aqui já tem tudo. Beleza, então aqui agora é só pegar o, o carrinho aqui, ó. Eu vamos ter que ficar fazendo madeira agora. Agora as tábuas, né? Vamos lá, fazer as tábuas aqui. Aí, faz aí. Um, dois, três. Deixa eu só colocar o. o aqui, ó. Esse carinha aqui. Pra encher aqui o, o nosso cara. Agora, isso aqui eu acho um desperdício, né? Vamos jogar fora isso aqui. Isso aqui ocupa espaço e. e dá trabalho. Aí. Vou pegar aqui todas essas madeiras aqui Aí, vamos lá, agora vamos encher aqui, ó Três, beleza Acabou Seis Acabou? Acabou esse aqui, Se eu tirar isso aqui Eu consigo pegar mais, né Deixa eu tirar esses caras aqui, peraí aí. aí se eu tirar eles aqui, ó Tira esse, esse aqui aqui embaixo, não, aqui em cima Aí, acho que eu consigo pegar mais agora. Nossa, eu já tô com sede, cara. Putz. Sede. Agora aqui, eu posso pegar essa carne aqui. E... Entra aí. E coloca essa aqui antes que estrague. Beleza. Tá. Então, vamos lá. É... Por que que isso aqui tá aceso? Não precisa estar tá aceso, não. Deixa eu apagar esse carinha aí. Pera aí. pegar água aqui. Água. Beleza. Ele não precisa estar aceso porque eu tô com a roupa. Eu tô com uma roupa, roupa adequada. Aí. Apaguei. Bom. O é, que a gente tá fazendo? Construindo aqui. Vou colocar mais aqui. Três, beleza. Dois, três. Ih, só peguei duas, né? Tá. Olha só, o, olha só como eles são covardes, cara. Eles estão em. Em um número muito... 45, 46. Beleza. Olha só a quantidade. Eles estão em quatro. Quatro. Quatro baba-ovo e o chefe ali, ó. E aqui foi, aqui foi. Aqui foi. Aqui foi. E aqui ficou faltando. Seis. Beleza. Sai, sai. Aqui tinha. Um, dois, três, três. três. E aí, só tinha duas. Então aqui acho que já vai dar pra fechar aqui Ou vai ficar faltando? Não, ficou faltando duas Pegar aqui, pegamos Duas aqui, duas aqui, beleza Aí, então aqui Opa Tá, então aqui é o seguinte Eu sei que aqui não cabe ainda, tá? A casa dele Deixa eu só ver o um negócio Peraí, Não é que não cabe, né? Eu não queria fazer a casa dele aqui eu queria fazer a casa dele na parte de cima. Tá que como é que eu vou fazer a parte de cima, né? Essa daqui, esse aqui, eu queria fazer aqui, ó, assim, ó, aqui mais ou menos assim, ó, daqui e colocar aqui. Então, talvez eu precise de mais um aqui, tá? Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou colocar mais um aqui, aqui e aqui, aqui e aqui. Ah, sai fora, mano. Não, não vem encher o saco, não. Sai fora, vai. Vai, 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 vai. Não, não taca a pedra, não. Sai fora. Ah, vai se lascar. Pior que se eu sair aqui, será que ele vem atrás? Não, pra lá não. Uf, pra lá não. Se eu vier pra esse lado aqui, será que eles vem atrás? Aí, ele desapareceu ali, ó. Será que ele teleportou, teletransportou para outro lugar? Vamos ver aqui, ó. Só não pode vir aquele bando pra cima, porque aí que aí lasca, né? 1 2 3. Aí lá vem eles. Deixa eu cortar logo isso aqui. Rápido, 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 vai, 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 vai. 5 6, vai, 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 vai. 5 6 7. 7 7 7 7 7 7. 1 2 3. Aí só chegando. Vai. Vai, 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 vai. Aí, beleza Aí, aqui, eu vou usar, então, aqui Agora sim, ó Esse aqui, eu vou, eu vou fazer primeiro aqui Um, dois, três Aí, um Um, dois, três Opa, pode colocar aí Aí, três Duas aqui Mais uma aqui e Mais duas aqui Tá, eles foram pro outro lado, né Então, deixa eu ver pra onde eles foram Eles estão ali Então, eu vou pegar essa daqui, ó 1 2 3 4, 1, 2, 3 Beleza, então aqui eu vou tentar pegar essa grandona aqui, ó. Vai, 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 vai. Eu, tenho, eu também tenho que ficar um pouco na. Ah, se bem que não tá nem me atingindo, né? A. A. A resistência ao sol. É só o cansaço mesmo. Nossa, 5 da tarde já. Volta, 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 volta. Cadê eles? Isso tá aí? Lá onde eles estão? Tá, e aqui a gente termina de colocar, então, esses caras aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. E aqui. E aqui, quatro. Beleza. Então aqui agora é, seria só pra cá, ó. Ai, caramba. Beleza. Então, deixa fazendo aí. Vamos pegar mais madeira. Cadê? Os caras estão ali, ó. Pega o carrinho aqui. Beleza? Vamos aqui, ó. Vai, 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 vai. Vai, fi. Cinco. Seis. Sete. Vai, vai, vai. Ó, uma pequena aqui, ó, essa aqui Um Dois Três E quatro Um, dois, três Bora Cadê eles? Sei lá onde eles estão E aí eu consegui entrar por aqui Beleza Tá Dois, três Ó, tem um sapo Ué, eu trouxe um sapo junto Ah, <laughs> filhote você já era, fi. Nossa, eu preciso... Eu preciso renovar todo esse meu... Meu estoque aqui, ó. Aí. Vou fechar aqui agora. Essa parte daqui. Seis. Seis. E faltaram... Vou, nossa, faltaram um monte ainda. Tá. Um, dois, três. Dois, três, quatro, cinco, seis. Só pra não ficar parado, só pra não ficar esperando, a gente vem aqui e já faz assim, ó. E aí já fecha cada ida que eu vou ali e volto é uma fechada de. É uma fechada. Ali. É. Ô sapinho. Tento lhe dizer, velho, mas. Pronto. Sai! Colhiu o sapo? Colhi. Vou colocar ele aqui, que aí dura mais se secar ele, né? Esse aqui pode comer? Pode. E pode beber água também. Beleza. É... Vou precisar pegar mais madeira. Pera aí. Eu só preciso saber onde eles estão. Não, não, não. Vai pro outro lado. Aí. Beleza. Então aqui agora é só pegar aqui. Sai, fi. Volta. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, vai, sete, um, dois, três. E a gente pega essa, não, três aqui, ó. dois, três, quatro, um, dois, três, beleza. Então, aqui a gente já consegue terminar essa parte aqui pra colocar a casa do Mike, né? Então, aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Beleza. Então, faltaram duas. Faltaram duas. Consegui pegar? Duas beleza então aqui teoricamente eu precisaria aumentar aqui né deixa eu só ver o negócio aqui é aqui a prefeitura a prefeitura ela olha ela caberia aqui deixa eu ver se ela cabe assim Oi, não é que ela cabe ela cabe certinho velho olha mas aí tem saída para lá né não beleza a prefeitura então pode ser aqui ó Acabei, cabe. A prefeitura é aqui. Ali tem uma saída. Que. Hum, hum, hum. Eu posso colocar uma escada ali? Tá. Então aqui seria a prefeitura. Aqui teria uma escada. Eu teria que colocar uma escada aqui. Pro Mike sair se ele precisar, né? Cadê aqui a escada? Aqui. Beleza. Acho que tá bom, né? Assim, deixa eu ver. É, talvez eu tenha que colocar outra por causa da água. Ou eu posso. Não, mas aí eu vou começar a ficar muito perto aqui dos vamos e eles podem começar é, a vir aqui, né? Talvez isso aqui não seja uma boa, não, hein? Talvez eu tenha que colocar para cá. Virado para cá. Essa parte aqui eu não vou construir nada, tá? Essa parte aqui, ó. É, isso aqui não vai existir, tá? Isso aqui eu já pode até tirar, ó. Essa parte aqui, ó. Pode tirar essa. Pode tirar essa aqui. E tirar. Essa, essa acho que não, né? Não, é, não, essa aí fica. Porque aqui eu vou fazer o, o a parte do, do estacionamento, do coisa. Então, aqui é onde eu vou. Essa parte desse terreno aqui é onde eu vou usar para colocar o extrator, o, essa, esse, esse outro carinha aqui, que eu esqueci o nome agora. Que seria esse aqui, ó: a bomba de óleo e a, bom, a casa de poço. A casa de poço, eu quero colocar ela aqui, ó, bem aqui atrás, assim, ó. Aqui atrás, meio que escondida. É, então aqui ficou. Agora aqui eu tenho que ver onde eu vou fazer a casa do Mike. A casa do Mike eu até posso fazer aqui, né, ó. O que, que vocês acham? Só que aí a casa do Mike. Deixa eu só ver aqui. A casa do Mike. Ela é grande, né? Ela. Ai, caramba. Eu ficar, opa! Olha, até aparece aqui. Se eu colocar aqui, ó. Não, então. Se eu aumentar mais um aqui. Dá pra eu fazer a casa do Mike e a prefeitura, hein? Ah, vai ficar legal. E aquela ideia de eu fazer pra cima ia ficar muito difícil. Então, ó. Três, três e três. Então eu preciso de... de dessas madeiras aqui. Cadê? Cadê, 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 cadê? Cadê, cadê, cadê? Pega o carrinho aí. Pega o carrinho. Rápido, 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 rápido. Um, dois, três. Vai. Coloca aí. Coloca aqui. Coloca aqui e acha aqui. Beleza, então eu tenho que pegar mais, mais árvores, né? Só que cadê os malucos? Cadê os caras? Cadê os amiguinhos? Eles podiam se ir, né? Nossa, se ir? Bicho do céu. Meu Deus do céu. Se ir. Oh, meu Deus. Peguei mais um sapo aqui, ó. Fica vacilando, pô. Vai, deixa eu pegar aqui, eu não sei onde eles estão. Acho que eles foram embora. Acho que eles resolveram ir embora. Cansaram de, de ficar só olhando aqui. Também, né? 7h50 da noite. 8 da noite? 8 da noite já praticamente? Eles devem ter ido dormir. Não é possível. 1, 2, 3. Pra cá. Não é possível. Não é possível. Aí. Um, dois, três. Ai. Um, dois, três. E ficou faltando aqui, ó. Beleza. Ah, então. A gente entra aqui. Entra aqui, aqui. Opa, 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 opa. Aqui e aqui. Então, aqui, ó. Não, aqui já foi. Aqui já foi. E as quatro aqui. Beleza. Uma aqui. Beleza? Então a gente vem pra cá agora. Aqui tem uma porta. E beleza. Aí passa pra cá, pra cá e pra cá. Deixa eu já colocar o que eu peguei aqui. Beleza? Encheu. Isso aqui eu posso jogar fora. E posso jogar fora que eu já tenho muito disso daí. Beleza. Então, aqui mais três desse cara aqui. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. Um, um dois, três, quatro, oito. 10, peguei 10. Então não dá pra fazer muito aqui, não. Dá pra fazer essa. E dá pra fazer essa aqui. Não deu pra fazer essa. Beleza. Então aqui. Pega aí. Então aqui é 1, 2, 1, 2, 1, 2. Pega o carrinho e vamos pra. É, vamos lá pegar mais. mais... Ah, mano, vocês voltaram, velho? Tá ah, merda. Deixei eu em paz um pouco, né? Pra que lado vocês estão indo? Pra lá? Então eu vou aqui, ó. Vocês estão indo pra lá mesmo, né? Ah, garante aí que vocês estão indo pra lá. Que coisa. Pega aí. Dois. Três. Quatro. Eu lembro que teve uma vez que eu vi à noite. Esses caras, eles estavam em dois. Eram dois mini-boss, dois mini-chefes que estavam cercando a, cercando a ilha. Mas aí é. é foi, ah, foi aquela, vez, foi, a primeir, foi, foi aquela vez que eu tentei mostrar. E aí, quando eu salvei pra, pra mostrar, ele, ele some. Então, se eu quiser que eles sumam aqui, é só eu fechar, salvar, fechar e, e abrir de novo. Que aí ele some. Vamos aqui. 1, 2, 3. 1, 2,. Opa! 2, 3. Deu uma travadinha aqui, hein? Aí, acho que já deu aqui, hein? Deixa eu ver aqui. Aê, deu. Deixa eu só colocar os. Eu peguei uma carne, não peguei? É, peguei. Deixa eu só colocar ela pra secar aqui. Antes que eu perca ela. Vai. Entra aí. Beleza. Fica aí secando, sai. Aí. Então aqui agora eu acho que eu consigo colocar a casa do Mike, hein? Prédio do NPC casa do Mike. Como é que é essa casa aqui? Ela é. É assim mesmo? Tá, vou colocar ela aqui, ó, no limite aqui, ó. Aê, parou. Parou. Ah, acho que assim tá bom, né? Deixa eu ver como é que ela é. Entra aqui. Aqui, aí tem a cama do cara aqui. Opa, ficou. Não, não ficou bom, não. Tem que trazer um pouquinho mais pra cá. Pera aí. Ficou bom, não. Ficou bom, não. Não gostei, não. Aqui, colocáveis. Prédio. Fazer um negócio decente pro cara, né, velho? Cara amigão, brother, aí aqui, Fiz um pouquinho pra cá, aí, tá bom assim, deixa eu ver. ah, ficou ótimo, ficou ótimo, e aqui, e aí eu tenho que fazer também esse carinha aqui, ó, colocáveis container para armazenamento, é o único container para armazenamento que permite aos PNJs amigáveis depositar e retirar itens. Isso os torna o local principal para armazenar kits de reparo e alimentos. Só pode ser construído dentro da prefeitura. Armazenar todos os legumes e frutas. Tá. Só dentro da prefeitura? Não, aqui tá deixando eu colocar. Ah, não tá deixando não. Nem dentro da casa dele, né? Mas aqui dentro deixa. Aí. Ah, não, então beleza. Eu vou deixar um aqui, ó. Vou deixar um aqui já, ó. Então, isso aqui, na verdade, vai ser um grande depósito, né? Tá. Ah, é. Tá. Ah, essa aqui é a casa dele. Então, eu tenho que ser. São 20. Nossa, 70 tábuas. 40 pego. Meu Deus do céu, quanta coisa. É. Tá, ah, vamos lá. Toras. São quantas toras mesmo? 20 toras, né? 20 toras é tranquilo de fazer. São duas árvores. Não, 20 toras é. Putz, 20 toras é de boa. 20 toras a gente faz assim, ó. in mm.